Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Estevam. Hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo da série Pegando na Hora, onde vocês dão sugestões de músicas e eu tento tirar de ouvido aqui, dando as minhas primeiras impressões. E a música sugerida de hoje é Eu e Você, do Mestrinho. Essa música eu já conheço, mas também nunca tentei tirar de ouvido, né? Então eu vou dar uma pesquisada aqui e dar minhas primeiras impressões. Se você gosta dos vídeos aqui do canal, já deixa o seu like e comente aqui embaixo, tá certo? E se você é novo, se inscreva porque a gente tem conteúdo toda semana de acordeão. Vamos começar. Cara, isso aqui que é difícil. Ainda bem que tem a sanfona ali pra eu poder ver o que que tá fazendo. Tá, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar identificar primeiro a harmonia e essa melodia aqui. Que essa melodia aqui tá mais familiarizado pra mim, né? Depois eu vou pegar isso aqui no final. Tá em Si menor. Mi menor. Ok, introduçãozinha. Top demais, inclusive. Vamos ver aqui. Começa aqui, né? Tá. Deu pra ver ali na mão dele? Deixa eu ver. Tá. Primeira frase já foi, hein? Tá, aqui tem que identificar primeiro a harmonia. É, então sol 7, né? Fá sustenido. Sol 7 tem que ter sétima menor, né? Esse aqui, né? Tá, então tem 1, 2, 3, 4, 5. Ah, agora ferrou tudo aqui, hein? Essa frase aí, velho, pelo amor de Deus. Vamos ver. É, aqui vai ter que ser devagar. É uma frase de blues, se eu não me engano. Deixa eu colocar aqui mais devagar. Cara, ainda bem que tem esse close aqui da sanfona dele pra eu poder ver, né? Vamos ver aqui. Tá, eu tô pegando nota por nota ali que ele fez. Aqui não tem jeito, vai ter que ser nota por nota, né? Tá, eu tô tentando até fazer a mesma distração que ele tá fazendo aqui. Ele pegou o quarto dedo ali no Mi. Isso aí tem que prestar atenção. Ah, outra coisa que eu já percebi também aqui em cima é igual aqui embaixo. As mesmas notas, né? Ok.
Tá, ele botou o quinto dedo no si. De novo. Tá, então ele fez uma subida aqui. Aí ele veio quarto dedo aqui de novo. Aí subiu tudo. E ainda pegou o si de novo. Cara, isso aqui tem que ser bem rapidinho pra fazer. É, isso aí mesmo. É tipo isso aqui. Agora é só botar no tempo, né? Complicado, vamos ver. Aí eu vou tentar fazer junto pra ver se vai ter nota errada, né? Isso é porque tá devagar ainda, hein? Depois eu vou dar uma olhada com mais calma. É, aqui é mais tranquilo, né? Ele fez uma cromática aqui. Só que aqui tem um outro acorde. Não, é outro acorde. Nunca pensei. Ah, é um Fá sustenido baixo no Si. Isso aqui vai dar um Si menor com sétima maior e nona. Tipo isso. Vamos ver. Ok, então a introdução é isso aqui, né? Aí, mesma coisa. Isso aqui tem que estudar. Beleza. Agora vamos ver a parte do canto. Final. Nunca pensei que eu fosse ter um grande sol. Amor, alguém que aí você vai caindo. Mi menor. Fá sustenido. Si menor. Lá. Opa, frasezinha aqui. Vou só até a sanfona aqui agora. É o Ré? A tristeza e na dor. Ih, eu acho que o que tá mostrando aqui não é o que tá suando, hein? Aí na dor. Ele tá apertando Si, mas ele tá soando Ré, não tô entendendo. É, ele fez isso aqui, ó. Aí tá. Eu e você andando juntos, lado a lado. Não tem tempo ruim, pois sobra tempo. 2-5-1. Nós somos feitos. 2-5-1 também. Como céu, eu entreguei de malicuia, pois tenho certeza que pra mim só existe você. Aqui 2-5-1 de novo, tá Fá sustenido menor. Eu e você somos os... Ok, então, assim, tem vários acordes aqui que é típico do mestrinho, né? Eu vou tentar tocar aqui de forma mais livre. Nunca pensei que eu fosse ter um grande amor. Me importasse, me tornasse separado. Tão amável, brilha como
Ok, agora tá faltando o refrão. Vamos ouvir. Mi menor, si menor. Teve um Fá sustenido aí. É a mesma coisa. É, essa música aqui, ela não é a primeira vez que eu tô ouvindo, né? Então tem algumas coisinhas aqui já tá bem clara assim na minha mente, né? A questão da progressão dos acordes e tal. Então, cara, a música é fascinante. Deixa eu ver só um trecho aqui. É isso aqui mesmo. Aí volta, né? E é isso, né? Agora é só repetir e foi. Ah, só faltou essa frase aí, ó. Vou tentar pegar aqui. Aqui é bom que tem uma parte que mostra a mão dele. Tá, ele fez aqui. Ele tá fazendo uma repetição de nota ali. Deixa eu fazer mais devagar aqui. Ah, entendi. Né? Ah, tem outro local aqui também, ó. Pera aí. É o mesmo motivo melódico. É isso aqui, então. Foi, né? Então é isso, espero que você tenha gostado. Não esquece do like e comente aqui embaixo o que você achou desse vídeo. E eu vou estar trazendo mais aqui no canal, então você se inscreva para você poder acompanhar toda semana vídeo novo aqui no canal. Um abraço e até a próxima.